de fuir où c'est ici. Ai, adiante de mim! Se achar mais desses berserkers, faça o mesmo. Seria uma bênção para os nove reinos. Esses guerreiros fizeram algo para você, Mini? Você está mais agitado do que de costume. Se você não se importa, não quero desenterrar o passado. Tudo bem. Pegue a espada e vamos dar o fora daqui.